O gato é um animal felino e carnívoro. Ele adora carne, principalmente peixes como salmão e atum. Ele também adora carne bovina, carne suína, frango e peru. Procure servir sempre carne bem cozida para o seu gatinho, para evitar parasitas. Os gatos também adoram leite, queijo e iogurte. Eles também comem biscoitos e alguns cereais. Alimente o seu gato sem excessos.